Eita porra, e aí, manos, aqui na Valorant Partif, estamos aqui com o Stereo Online para jogar um modo PVP duplas, né? Batalha de 2x2 sem Minions no For Honor. Se você gostar, taca o dedo no joinha, porque vai ter muito mais For Honor nesta bagaça. O jogo é muito bom, mano. O jogo é muito bom, meu mano. Tô viciadão. Desde que eu comecei, desde que a luz voltou, desde que a internet parou de cair, desde que eu tive a coma, eu tô jogando sem parar essa porra aqui. Só reorganizei os vídeos do canal e tô... Estou estobrando. Ô, caralho, mano. Demora pro cara pegar nível nesse jogo. Stereo, aqui tem que ficar ligeiro, hein, mano. Porque... Vê como é que você vai lidar com seu adversário aí. Eita, e essa recuada aí, cuzão? Vem, Elite. Vem, Elite. Vem. Ai, cara, e tomei, velho. Stereo, você tá ganhando aí ou tá perdendo? Perdendo. Cara, então tem que esperar aqui, mano. Fodeu, não vou conseguir não. O cara joga muito, mano. Ah, mano, caralho, velho. Ah, eu tô quase matando esse aqui, mano. Fodeu, o outro vai vir. Ah, que mentira, velho. Ai, cacete. Caralho. Vamos aí, mano, calma. O cara arrancou tua cabeça, Patip. Ó o maluco dançando, ó. Mano, esses caras dançam. Esses caras jogam muito. Esses caras jogam pra caralho. Principalmente esse cara do bastão. Calma aí, vamos ver se eu consigo. Tenta segurar o máximo de tempo que você conseguir aí, mano. Vamos ver. Tem que se comunicar, velho. Ele tá. Ai. Eita porra, filha da puta, bate pra caralho. Ele arregou aqui em mim. Ele correu pra mim? Não deixa ele vir pra mim não, mano. Não. Tô estuprando aqui, Stereo. Eu também. Ah, mano, isso foi muito mentira. Tá, Stereo, agora não tô mais estuprando não. Preciso que você ganhe aí, filho. Ah, ele é muito mais rápido que eu. Velho, morri, Stereo. Tem que ganhar aí. Mano, falta um hit no outro, velho. Boa, Stereo. Falta um hit no outro, cara. Ah, não, mano. Vamos fazer esse o seguinte, é vamos mudar a estratégia. Vamos mudar a estratégia. Eu vou rushar em você, mano. Vamos lutar junto nessa porra. Tá. A gente perdeu todos os x1 até agora. Eu ganhei o meu. Ai, quase peguei, mano. Boa, Stereo. Eu vou no outro. Matei. Bora. Ah, calma, esse aqui tá vivo. Vai. Vou dar a volta. Você finalizou esse aqui? Vambora, cuzão. Tá com revenge. Ele tá com bagulho, ai. Pegou. Vou esperar cair. Tá vivo ainda? Ele tá. Ah, é agora, Stereo, tem que finalizar, mano. Matei. Boa, garoto, essa é a estratégia, mano. Os caras emocionaram quando a gente foi pra cima deles. Segura, você segura, eu vou pra cima de você de novo. Aliás, tenta só distrair o seu adversário aí, mano. Que eu chego nas costas dele. Fudeu, esse aqui deu uma volta maior, mano. Cuidado com a água, mano. Não vai pra água. Peguei. Ah, quase. Eles juntaram. Calmou. Mas o cara bate muito, velho. Puta, fudeu. Matei o meu. Tô aqui quase finalizando. Vem cá. Fugiu. Tá correndo de mim. Preciso de ajuda, mano. Ele vai rever o cara. Vai, falta um hit só, mano. Já era. Opa, tipo, boa, Stereo, filha da puta. Vamos aí, mano. Essa é a estratégia, cuzão!
Vamos aí. Caralho, o jogo é muito bom, mano. É muito tenso, velho. Corri pra você. Ai, ai, fodeu, fodeu. Cuidado, sério. Ah, filha da puta defendeu de costas, mano. Não pode ser isso, velho. Sem energia nenhuma, mano. Morreu? Não, ainda não, ainda não. Tô aqui. Ah, não! Morri. Fuck! Caraca. O cara caiu, o cara caiu. Quem caiu? Eu, foi eu, foi eu. Que entrou um bot? Entrou. É sério? Eu tava com um pouco de vida. É, eu dei uma facada atrás, entrou um bot com a vida cheia. Ah, sério, mano? Que jogo filha da puta, eu vou xingar. Vou xingar. Mas foi boa, mano. Se você gostou, se você quer mais, deixa seu like, um beijo na bunda de vocês. Até a próxima e valeu!